O Ministério Público já notificou a Secretaria de Saúde sobre a falta de ultrassom para gestantes na rede pública de Londrina. Ó, caso o problema não seja resolvido, o MP não descarta entrar na justiça para que as gestantes tenham acesso aos exames. Com a denúncia recebida, o Ministério Público notificou a Secretaria de Saúde de Londrina para que sejam prestados esclarecimentos em relação à falta de exames de ultrassom na cidade. Situação que tem afetado diversas gestantes e pode acarretar em sérios problemas para a mãe e também para o bebê o que o Ministério Público quer garantir a essas gestantes é a questão do traçom porque isso a gente pode verificar uma gravidez fora do útero a gente pode verificar uma questão é, de uma criança com uma deficiência a gente pode verificar problemas na placenta uma gravidez de risco que vai fazer com que essa gestante não tenha o acompanhamento no caso aqui de Londrina ao invés de ter acompanhamento na UBS ela vai ter acompanhamento no hospital Universitário, um outro tipo de acompanhamento, e aí vai necessitar de mais ultrassons, de um tratamento diferenciado. O objetivo da Promotoria de Saúde é garantir o acesso das mulheres aos exames pré-natais. Através do Sistema Único de Saúde, é direito de toda gestante fazer no mínimo duas ultrassons durante a gravidez uma no primeiro trimestre e a outra nos últimos três meses. Nós já oficiamos pedindo à secretaria informações. Nós estamos levantando o número de nascimentos, o número de, de parturientes que não estão tendo, né, de gestantes, perdão, que não estão tendo esse acompanhamento. E, a partir daí, nós vamos tentar tratativas e resolver isso é, com a secretaria de uma maneira amistosa, né? vamos dizer assim, administrativa. Se não for possível essa solução administrativa, o Ministério Público não descarta. A judicialização para que esses exames sejam garantidos às grávidas. Através de nota, a Secretaria de Saúde informou que existe uma grande dificuldade em encontrar clínicas que façam o exame por conta do valor estipulado pela tabela do SUS, que é de R$ 24,20. Atualmente o município oferta cerca de 350 exames por mês, mas afirmou que tem buscado alternativas para minimizar a falta de vagas, incluindo a aquisição de novos aparelhos. O exame o exame de ultrassonografia deve ser realizado por um médico especialista, o que, segundo a secretaria, torna ainda mais desafiador atrair os profissionais pelos valores oferecidos. Foi feito um edital de chamamento público para a contratação dos especialistas, mas o número de interessados foi muito baixo e não atendeu a necessidade. O município afirmou ainda que as equipes técnicas e jurídicas da secretaria estão avaliando outras alternativas para buscar uma forma de contratação emergencial dos médicos.